E aí galera, aqui é o Cadão com mais um vídeo de Heroes of the Storm e hoje a gente vai falar detalhadamente sobre o Kael'thas. No último vídeo a gente viu o Artanis, se vocês quiserem, clica aqui embaixo, entra no nosso canal e vê lá Artanis o detalhado. Então agora, lembrando que a gente não quer mais falar sobre assassino, tanque, suporte, tudo. Kael'thas, o que que ele é? Primeiro que ele é um mago, grande parte das habilidades vem dele, mágicas. Ok? Vamos primeiro aos pontos fortes dele. Então, quando você pega o Kael'thas, o que que você sabe que você vai ter? Número 1, poke. Ele é um dos ótimos personagens para se dar poke. Por quê? Não só o poke dele é com cooldown baixo, tá? Ele tem uma diferenciação de poke, porque ele tem áreas diferentes. Ele pode soltar só o Q ou o Q com o D, que é aumentar a área. E lembrando que o poke dele, diferente dos de outros que o poke só tipo dá daninho, o dele não. O dele provavelmente arranca uma boa parcela do HP do cara, tá? E aí vem a outra parte dele, o burst. Ele consegue contra certas pessoas, às vezes em um combo, matar uma pessoa ou pelo menos arrancar 80% do HP dele, tá? Ele é um personagem de burst. Na hora que ele pega uma pessoa, ele consegue explodir rapidamente essa pessoa, tá? O dano dele é muito alto. Outra coisa que ele tem é o zone, né? E o que que é o zone? Basicamente você vai fazer uma área, tá? Onde as pessoas não, se elas passarem, elas vão sofrer alguma penalidade. Então, no caso, a Fênix. A Fênix é um ultimate que você coloca numa área e você vai falar pro seu adversário assim: vocês querem batalhar aqui dentro? Se vocês batalharem aqui dentro, provavelmente vocês vão morrer. Nunca duvide do dano de uma Fênix. E ela faz uma área, ela entra numa área muito grande, tá? Coisas que tem zone em mapas tipo Cursed Hollow, em mapas, por exemplo, Infernal Shrines, como em outros mapas, são muito, muito importantes, tá? Porque você faz uma área que você fala assim: ou vocês passam, ou vocês ficam aí atrás, ou vocês morrem. Essa é a ideia, tá? Outra coisa que vocês têm que lembrar quando vocês selecionam o Kael'thas é o Wave Clear dele, tá? Isso eu tenho que ressaltar com vários personagens. Eu vou falar mais pra frente em alguns casos específicos. Wave Clear é algo muito importante nesse jogo, tá? Alguns mapas muito importante, outros mapas ainda importante, mas nem tanto. Por quê? Isso vai fazer com que limpei a lane, posso fazer outra coisa. No caso, aspas, as rotações que as pessoas falam. Ou mapas como, por exemplo, Braxis Holdout, que é onde você vem dos eggs, você consegue limpar os eggs fácil, tá? Se você tem times, por exemplo, como Tyrande, como é que a Tyrande vai limpar aquilo se ela não pega o Starfall? Então, alguns personagens você tem que ter isso em mente nesses mapas, tá ligado? Então, o Kael'thas é um personagem que tem ótimo wave clear, mas tipo, ótimo. E tem o último ponto positivo que eu quero colocar, que eu coloquei em aspas, tá? Que é a Living Bomb. E por que eu coloco aspas na Living Bomb? Ela é uma das únicas skills do jogo que você tem que. Você como time adversário. Você como time adversário. Você tem que. Toda vez que você recebe ela, você tem que dar duas, três vezes a olhada no seu posicionamento. Porque sim, é possível você matar o seu próprio time. Muitas vezes já aconteceu, não só em jogos amadores, como jogos profissionais, como semiprofissionais, como pelo resto da história do Heroes of the Storm. Isso vai acontecer. Uma pessoa esquece que ela tá com Living Bomb, ela passa para dois outros. E eles explodem e levam outros dois. Então, e principalmente no nível 20, que ela pode passar incessantemente e nunca mais acaba. Então, nunca se esqueçam que a Living Bomb é um dos pontos mais fortes do Kael'thas. E agora, desde o nível 1, você tem que lembrar disso, tá? Você nunca pode esquecer disso jogando com o Kael'thas e contra o Kael'thas. Nem que você jogue em um cara e fala assim: vai. Vai com Deus. Se ele esquece por um segundo e ele passa atrás de um amiguinho, passa pro amiguinho. Tá? Então, esses são os pontos fortes do Kael'thas. O outro ponto forte que é ele é um dos únicos ranged que tem stun. Isso não é uma coisa. Isso não é uma pouca coisa. Ter stun faz como, por exemplo, ele entre antigamente que as pessoas usavam como ETC mais o Kael'thas. Você desliza, fala assim: tem um cara parado. Você fala: beleza, tem um cara parado, ele entra com o stun e ele entra com o dano. Então, isso é uma coisa que as pessoas nunca podem esquecer. Por você ter um stun, faz você uma pessoa muito mais fatal do que uma pessoa sem stun, no caso.
Porque se pessoa que não tem stun, você pode simplesmente fugir. Stun slow, vamos falar como CC no caso, né? Mas ele tem stun. Então isso é uma coisa muito importante que vocês têm que lembrar. E o que, que você peca? Agora sim, quando você pega ele, o que, que você tem que lembrar? Ele tem mobilidade zero. Eu vou colocar quase como nula, tá? Porque se alguém chega do lado dele e você principalmente não tem um stun ou não tem nada pra fazer, mas nem bater você consegue. Se suas skills estiverem no cooldown, você não tem nada pra fazer. A Blizzard tirou o Bolt of the Storm dele. Ele não tem mais Bolt nem no nível 20. Então a mobilidade dele é nula. Então se você tá no lugar errado, na hora errada, mano, dá alt tab, vai pro YouTube, vê o vídeo de novo. Ou vê outra coisa, mas assim, entendam que o posicionamento dele é extremamente importante. Pisou fora, morreu. Ok? Isso é muito importante. Outra coisa, ele não tem sustain. Então, grande parte dos personagens hoje, como Vala, Zul'jin, ou mesmo Artanis que a gente falou, quando você tem um personagem que tem algum tipo de sustain, ele consegue ficar sozinho numa lane. Por quê? Ele resiste ao poke. Então, por exemplo, eu vou, dou um teco em você e vazo. Se você não tem um jeito de se recuperar, esse dano ficou. Ele não vai sair. E toda vez que eu jogo um machadinho em você, fica. Eu jogo uma porrada em você, fica. Ele não tem esse sustain. Isso é um problema do Kael'thas. Então ele depende muito de healer. Tá? Em certas ocasiões, mas ele depende muito de healer. Ele não tem sustain. Outra coisa é que, para ele ter sobrevivência, ele perde dano. Então alguns talentos dele, ele não tem uma sobrevivência base. Então, por exemplo, level 1, se você optar pela barreira, primeiro que você tem que pegar os globos, não é só uma barreira. Você tem que pegar os globos para depois criar uma barreira. Mas além disso, você tem uma opção entre vou dar dano ou vou sobreviver. A maioria dos personagens tem uma linha de talentos que é sobre sobrevivência. Ele não. Ele vai ter que optar por sobreviver ou dar dano. Ele não pode fazer os dois. Tá? Isso é muito importante. Tá? E a última vez eu vou falar sobre posicionamento, porque o posicionamento do Kael'thas não só ele muda de acordo com o jogo, tá? Você quer dar poke? Foca no quê? Tem mais melee no time adversário? Tente soltar uma living bomb e sair. A partir do nível 20, você pode optar por um super poke de muito longe, o Flame Strike muito longe. Ou não, você sabe que você não vai muito longe, solta a living bomb e tal. Então, o posicionamento do Kael'thas, não só pela build dele, como pelo time adversário, vai falar muito mais alto, porque ele tem dois estilos de jogo, tá? Vamos falar dos estilos principais de jogo. Tem vários estilos dentro das habilidades dele, mas é que se você quiser focar, ficar um pouco mais atrás, o Flame Strike tá ali. Se você quiser, você acha que você consegue soltar um pouco mais de Living Bomb, a Living Bomb tá ali também, só que ela tem um range muito baixo. Vocês têm que tomar cuidado que a Living Bomb tem um range muito baixo. E ela faz você entrar naquele range de estou em perigo. Tá? Então o posicionamento a respeito da Living Bomb, do mesmo jeito que você pode soltar a Living Bomb, nesse momento que você solta, você tá morto. Porque ele é quase melee. É bem pequeno o range. Certo? Então é isso. Não se esqueçam que isso que a gente fala, grande parte, independe do patch, independe do momento. Isso sempre o Kael'thas teve. Tá? Em alguns... Às vezes um pouco mais, ou principalmente os talentos quando mudam de linha, mas esse é o núcleo do personagem. Isso dificilmente vai mudar. Às vezes melhorar, às vezes piorar, mas o núcleo do personagem é ele. Ele é um personagem que tem um dano muito alto, um dano muito rápido, tá? O poke dele é tipo, o Burst dele, se você dá o stun, Living Bomb com o Flame Strike embaixo, o nego tá fodido. Tipo, ele explodiu. Tá? A Living Bomb nunca vai ser uma coisa que as pessoas esquecem. E do mesmo jeito ele tem Poke ou Zone como essas skills. Ok? Então lembrando que este é o Kael'thas. A gente vai falar um pouco mais sobre esses personagens. E agora eu vou deixar alguns trechos dos jogos para vocês verem. E na verdade já está passando na realidade. Ok? Então sou o Cadão, não se esqueçam. Stream de domingo, segunda, terça e quinta. Das 9 às 2 da manhã. Não se esqueça de se inscreverem aqui no canal. E se vocês quiserem também tem o treino no Patreon ou se inscrevam na Twitch. Ok? Eu sou o Cadão, fico por aqui, até a próxima e falou!